E aí, melhores, tudo já com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal. E hoje eu vou trazer para vocês o unboxing aí, ó, tá? Do jogo que me fez comprar um PlayStation 1 na época de ouro aí, tá bom? Então, se você não é inscrito nesse canal ainda e está aqui assistindo hoje, eu te convido para se inscrever, deixar aquele like aí se vocês gostarem, tá? E também assistir os outros vídeos que tem aí no canal, beleza? Então, antes de fazer o unboxing desse jogo aqui, eu vou contar para vocês a história, tá? Bom, lá na época de ouro, né, quando eu tinha lá meus 13, 12, 14, 15 anos, eu sempre fui muito vidrado nesse negócio, nesse lance de videogame, né? Eu acho que vocês já perceberam já, né? Pelo que tenho hoje aqui. Eu não fui um daqueles que frequentou muito locadora, porque locadora aqui era sempre muito distante da minha casa e geralmente era caro, né? Poxa, era, por exemplo, R$ 1 uma hora ou era meia hora. É, pra gente ter R$ 1 naquela época era difícil pra caramba, né? Então o mais fácil era o quê? A gente ter 20, 25 centavos, né? Que era o preço de uma ficha. Então eu sempre fui muito vidrado nesse negócio de fliperama, cara. Eu sempre fui aqui. E outra, fliperama tinha nos botecos, tinha nos barzinhos, né? Então aqui sempre teve muito boteco, muito bar. E sempre teve bastante fliperama nesses ambientes aí, né? Então eu sempre tava. Onde tinha um boteco, eu tava lá. Eu não sou de beber, né? Eu não bebo. Mas eu sempre tava lá nos botecos lá por causa dos fliperamas. E nessa teve um jogo que, nossa, eu me apaixonei demais por ter jogado ele, por ter conhecido ele, tá? E tanto que eu jogo ele até hoje. E é o jogo do unboxing aqui, tá bom? Então, ó, eu não me contive, tá? Quando chegou aqui, eu já abri, já testei, tá bom? Mas vamos fingir que é um unboxing ainda, tá? Vamos fingir que é o unboxing. Vamos lá, vamos abrir. E ó, o jogo que eu estou falando é esse aqui, ó. The King of Fighters 98. Esse daqui foi o jogo que eu mais joguei na minha vida e foi ele que me fez comprar um PlayStation 1 na época, tá? Eu lembro que eu tinha o Super Nintendo, que foi o meu primeiro videogame que eu comprei. Me satisfez muito, né, por um bom tempo. Mas eu tinha um vício muito grande que era os fliperamas. Eu jogava muito, perdia muito dinheiro jogando. Na época eu vendia sorvete, né? Eu tinha lá meus 13, 14 anos por aí, né? 15. Eu vendia sorvete. E para você ter uma ideia, eu saía da escola, eu estudava de manhã, né? Saía da escola correndo, ia lá na sorveteria, pegava o sorvete e descia correndo lá numas empresas que tem aqui, numas fábricas, ia no horário de almoço lá para vender pro pessoal, né? Que depois do almoço ia lá. E queria tomar um sorvete. Vendia para eles. Eu ficava praticamente o dia todo fora vendendo. Aí quando eu voltava, eu passava numa casa de fliperama que era 3 fichas por 50 centavos. Eu lembro até hoje. Era 3 fichas por 50 centavos. Tinha um monte de fliperama. Era um botequinho lá que tinha um monte. E cara, eu gastava o dinheiro tudo ali, gente. Gastava o dinheiro todo. Aí eu falei, meu, eu vou comprar um videogame onde tenha The King of Fighters para mim poder jogar em casa e eu economizar essa grana aí, né? E foi aí que surgiu, né, a ideia de eu pegar o PS1 com o The King of Fighters e também porque eu vi na casa de um amigo Resident Evil 3 e também fiquei apaixonado e maravilhado por esse jogo. Tá, mas o motivo maior foi esse aqui, ó, The King of Fighters 98. E quando eu peguei o meu PlayStation 1, foi um dos primeiros jogos que eu escolhi lá, que você podia escolher cinco jogos paralelo. Eu já fui pegando logo o The King of Fighters 98 e segundo o Resident Evil 3. E tá aqui, gente. Hoje eu consegui, tá, o meu The King of Fighters 98 do PlayStation 1 original, tá? Eu consegui isso aqui lá no grupo Top Games Brasil também, é um grupo que eu indico muito para vocês, é um grupo lá no Facebook de venda, troca e leilões, tá? É venda, compra, é toda negociação relacionada somente a games, tá? Inclusive eu sou um dos moderadores lá, eu super recomendo o grupo, tá bom? A gente vê aí que os preços dessas coisas não são baratos. Muitas vezes no leilão sai mais em conta pra gente, né? Por exemplo, um item desse daqui, vamos supor que é 200 conto. Às vezes no leilão sai por 130, entendeu? Você já economiza R$ 70, já é uma boa já, né? E esse jogo aqui eu não peguei em leilão, peguei em venda direta, tá? Eu paguei um valor cheio nele, tá? Eu paguei R$ 159 nesse jogo. Paguei 159, tá? Alguns vão falar que é caro. Não é caro, a gente tem que pôr na mente da gente que quando a gente pega para colecionar alguma coisa, quando a gente quer colecionar, você já tem que pôr em mente que você vai gastar dinheiro. Essa é a regra básica, entendeu?
E essas coisas aqui, ó, quanto melhor for o estado de conservação dele, mais alto vai valer esse item, né? Mais alto você vai pagar por ele também, tá bom? Então, esse daqui é um caso, né? É um dos exemplos, né? No The King of Fighters 98 desse daqui, ó, bem conservado, tá? Você vai pagar caro mesmo nele, né? Pronto, galera. Então aqui, ó, a parte da frente dele, tá? Temos aí o Kyo Kusanagi. Beleza? Ah, deixa eu mostrar aqui a parte de trás para vocês verem aqui a arte, ó. Olha que bacana, né? Aí alguns personagens, já traz aqui, ó, o Joey fazendo um especial aí, né? Aqui a parte do lado dele aí, tá bom? Tudo em japonês. E vamos abrir esse danado aqui, vamos folhear, né, o manual dele. Então tá aí, ó, olha que bacana, olha, bem conservadinho, tá? Só podia ser um item japonês mesmo para estar nesse nível, né? Não sei, cara. Eu acho que os japoneses eles têm uma máquina do tempo que volta no passado, compra um negócio novo e vende para nós agora no presente. Para explicar assim o estado de conservação, cara, dos caras. Olha aí, ó. Pena que tá tudo em japonês, né? A gente não consegue entender muito bem. Mas temos aqui já uma luta clássica, né, do Kyo Iori. Aí mostrando, eu acho que deve estar falando aqui dos diferentes modos, tá? Que tinha o Advanced e o Extra. Olha aí, ó, que bacana. Aí temos aqui também alguns comandos que eu não sei lá, cara. A gente tem que tentar adivinhar, né, os negócios japonês aqui. Mas bem interessante a gente tá vendo essas coisas, né, ó. Olha aí, ó. Tem os golpes, ó, dos personagens. Olha aí que bacana. Bem maneiro, né? Benimaru, Kyo. Tinha que começar com o trio do Japão, né? Que é o Benimaru, o Kyo e o Gorodaimon. Olha aí, ó. Aí parece que segue uma ordem, né? Ó, depois vem Fatal Fury e Art of Fighting, ó. É sempre assim, ó. Que bacana, né? Olha aí, ó. Vamos ver, vai chegar no meu preferido aqui, ó, meu preferido da 98, Yashiro. E olha só que legal, ó, não sei se vocês prestaram atenção nisso. Tá vendo aqui, ó, tem 94, 95, 96, 97 e 98. É, as bolinhas que estão em vermelho aqui, ó, mostram os anos, tá, em que o personagem estava jogável, habilitado no jogo. Por exemplo, o Yamazaki, ele não tinha no 94. Não tinha no 95 e nem no 96. Ele tinha no 97 e no 98. Agora olha o exemplo acima aqui, olha o Shoei. O Shoei ele tá desde o 94 até o 98 aí disponível. O Yashiro só em 97 e 98, tá? É, vamos considerar essa ordem aqui só até 98, beleza? Que a gente sabe que ele tava também no 2002, tá? Então, ó, temos aqui, ó. Cara, Saishu, gosto de jogar com ele. Pena que ele é um personagem fraco, né? Ele tira pouco sangue. Outro que eu gosto de jogar também é o Raiden. Tá aí, ó. Eu gosto de apelar com Chris, Iori. Meu Iori tá muito fraco ultimamente. Olha aí, ó, os personagens. Que bacana, né? E aqui chegamos ao final. Então, galera, tá aqui o meu Play 1 já conectado. E hoje em dia eu tenho um controle desse aqui, ó. Sabe por que eu tô falando isso? Porque na época, quando eu comprei o meu Play 1, o controle ele não veio com analógico, tá? Foi aquele controle simples que ele não tem analógico. Então, assim, um controle desse daqui, cara, era caríssimo na época. Era muito caro, era quase o valor do console. E era um objeto de desejo, né? Ter um controle analógico desse daqui, porque ele vibrava. Tinha uns analógicos aqui, ó, entendeu? E hoje em dia a gente tem, né? Graças a Deus. Uma outra coisa também é o meu Kyo, olha que bacana aí, ó. Queria mostrar pra vocês aqui o meu bonequinho do Kyo. Bem legal, né? Então vamos lá, gente, ó. O meu Play 1 tá ligado aqui e ele tá com cabo componente. É a primeira vez que eu tô ligando um Play 1 com cabo componente. Eu nem sei se ele fica legal, tá? Essa TV minha aqui, ela é de 50 polegadas. Então a gente vai fazer o teste juntos, tá bom? Então vamos lá, vamos colocar o bitelo aqui, né? Vamos lá. Abertura bem nostálgica, né? Vamos ver.
Infelizmente, eu acho que o Play 1 não funciona com cabo componente, que já era pra ter ligado já. Mas não tem problema, eu vou pegar um outro cabo e já ligo e já volto aqui. Pronto, agora vai, já mudei o cabo ali já. E vamos ver. A expectativa. Rodou, aê, caramba! Uma outra coisa também, quando eu joguei isso aqui na casa de um colega, a gente tava testando lá as opções e vimos, né, que dá pra você fazer, programar uns golpes aqui em cima, ó, com os botões L e R, entendeu? Dá pra você programar. Eu vou mostrar pra vocês como fazer isso aqui, ó. É nas opções. Aí tem aqui, ó, controller set. Você tem que colocar aqui, ó, no controle especial, tá? Aí vai funcionar aqui em cima, ó. Aqui eu sempre mudo, tá? Porque eu gosto de jogar com o padrão do fliperama, né? Antigamente eu jogava em L, tá? Aí depois de um tempo comecei a jogar em quadrado, que era a maioria dos fliperamas era em quadrado. Então assim, ó, eu deixo os fracos aqui e os fortes aqui, ó, tá? Então vamos lá, aqui e aqui, ó. Eu só mudo ali, ó, quadrado e triângulo e já fica. Aí tem o especial 1, 2, 3 e 4, que são aqui em cima. Eu vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Eu vou colocar no pratique pra mostrar pra vocês aqui, porque fica o bonequinho parado ali e dá pra gente ver certinho como que é essa função. É bem bacana. Escolher Yori. E escolher aqui o Saishu, só pra vir a musiquinha do Saishu, que eu acho da hora pra caramba. A tela do Saishu e a musiquinha, né, é muito top. Então tá aí, ó, o famoso load, né? Pronto, eu dei um corte aí, porque o load é um pouco demorado, né? E foi isso que me incentivou também a comprar o Dreamcast mais pra frente, que o Dreamcast, ele rodava as Tekken Go Fighter sem o load, né? Bom, mas isso daí é história para outro vídeo. Ah não, já tem um vídeo do Dreamcast, da minha história com o Dreamcast, tá aí na descrição também, caso você tenha interesse, tá bom? Então vamos lá, gente, ó, tá aqui, ó, tudo funcionando, tá? E os botões de cima, olha que legal, quando você aperta um aqui, ó, ó, ele dá Horyuk sozinho, ó. Aqui, vamos ver o que ele faz. Dá o Sun. Aqui, ó, ele dá esse golpe e... por último, dá o Horyuk com o pé. Então isso aqui, cara, adiantava mal lado na hora do contra aqui, ó, porque é meio difícil dar combo com isso aqui, né? Depois com costume você acaba conseguindo, mas quando você não tem costume é complicado. Aí você pode vir aqui, ó, ó, por exemplo, mão e aqui, ó, ó, entendeu? Você aperta três botões aqui, ó, pula, ixi, é ruim fazer assim. Aí, ó, entendeu? E pra soltar especial, olha que bacana, ó. Você aperta os dois, ó. Faz aqui, ó. Olha lá, ó. Aqui ele solta esse e aqui ele solta o secundário, lá. Bem da hora, né? Você pode fazer a mesma coisa. Vem aqui, ó. Correu, mão forte, mão fraca. Eita. Aê, pegou. E era assim, gente, era assim que no começo, né, a gente fazia uns encontrinhos aqui em casa, aqui eu e a galerinha, né, a molecada, e a gente jogava a tarde toda, cara, a tarde toda, com um controlezinho aqui, ó, era desse jeito. Os moleques quebravam as borrachinhas do meu controle aqui, ó, ficava tudo lascado, aí tinha que jogar desse jeito. Olha lá. Que da hora, né? Muito legal. Então, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse daí. Espero que vocês tenham gostado, tá? Dessa história aí que eu contei pra vocês. A minha história com o Tekken Go Fighters 98 aí do PlayStation 1. Eu tô muito feliz com essa aquisição. Já vai estar ali, já vai ficar ali no cantinho dos Tekken Go Fighters ali que eu tenho de coleção. E agora eu vou ver se eu parto aí agora pra uma Tekken do Neo Geo AES. Aí é mais complicado, que aí haja dinheiro, hein, gente? Mas é assim mesmo. Beleza, gente? Então esse aqui foi o vídeo. Se você assistiu até agora, digita aí embaixo aí, fliperama de boteco. Eu vou saber que você tá assistindo até o final. Beleza? Então o vídeo de hoje foi esse.
Espero vocês aí nos próximos vídeos, nas lives, tá? Que vão continuar, tá bom? E a gente se vê nos próximos vídeos aí. Falou, galera. Até mais. Esse especial é louco, hein?